Oi, gente! O vídeo de hoje é um vídeo muito diferente que eu nunca fiz aqui no canal, que é reagindo aos meus vídeos antigos. Meu Deus, eu tô com um pouco de vergonha. Também tô curiosa, né, pra assistir, porque alguns eu sei mais ou menos o que eu falei. Eu sei que tem umas coisas muito assim, tipo... Mas tem outras coisas também que eu nem lembro. Então eu escolhi dois vídeos aqui. E lembrando que nesse mês tá tendo vídeo novo todo dia aqui no canal. Então se inscreve, ativa o sininho pra gente ficar juntinho. Mas então, vamos lá. O primeiro vídeo que a gente vai assistir é de 50 fatos sobre mim, que eu gravei no dia 20 de setembro de 2013. Esses vídeos estão num canal antigo, que deu um probleminha com eles, por isso que eu tenho esse canal hoje em dia. E vamos lá. Olha, eu estava de delineado, de gatinho, de glitter. Gente, eu falava muito baixo. Meu Deus, eu ficava com vergonha. Na hora que eu fui salvar o vídeo, deu erro. Gente, nessa época o meu computador era muito ruim. Antes de eu comprar esse daqui, eu sofria muito com os vídeos, sério. Eu lembro que eu gravava, tentava editar, travava, não conseguia salvar. Não, era uma peleja, era muito difícil. Deu muito trabalho pra gravar e foi tudo em vão. Aí, tadinho! Não, não. Olha esse cabelo, olha o aparelho, gente. E esse delineado de glitter. Ah, o delineado tá fofinho, mas... Não, eu não preciso nem falar sobre o cabelo, né? Parece outra pessoa, meu Deus do céu. Boa, né, Lídia? Mas posso falar uma coisa engraçada pra vocês? Eu tô aqui assistindo e parece que é outra pessoa, sabe? Parece que eu não tô assistindo eu. Eu acho que eu já falei isso pra vocês, mas eu fotografo em modo automático e não sei mexer com isso. Gente! Nossa, eu lembro disso, eu não sabia mexer no manual. Aí eu lembro que eu, tipo, falava, ah, não, vou fotografar no automático mesmo. E agora que eu aprendi, eu assisti, isso é engraçado. Eu sei imitar o Silvio Santos, uma... Oi! Meu Deus! Que problema era esse que eu tinha? Eu tenho pavor de academia. Eu fui um dia e nunca mais voltei. Ah! Meu Deus! E hoje em dia eu não, tipo, não fico sem malhar, caraca! Mas a minha vida é assim, tudo que eu falo, que eu nunca vou fazer, que eu não gosto, um dia eu vou amar, um dia eu vou estar fazendo, porque eu sempre tenho que pagar a língua. É muito engraçado. Eu queria saber cantar ou tocar violão. Ah, eu ainda tenho vontade disso. Eu queria saber cantar ou tocar violão. Eu amo batom vermelho. Eu só uso muito porque eu uso aparelho. Nossa! Acho que, não combina muito. Eu lembro disso, gente. Eu amava batom vermelho. Na verdade, tinha muita coisa que eu gostava e eu não usava por, tipo, complexos mesmo. Eu achava que por eu ter aparelho, eu não podia usar batom. Eu não gosto de usar brinco grande. Eu fico muito feliz. Eu já sabia que ia ter isso porque eu li aqui nos comentários, mas eu falava que eu não gostava de brinco grande. Na verdade, eu odiava, eu me achava muito feia de brinco grande, mas eu achava bonito nos outros, mas em mim. Hoje em dia, vivo de brinco grande, amo brinco grande, tenho 700 brincos grandes e falar que eu não gosto. Eu nunca sei como que eu começo um post pro blog. Eu não sei se eu coloco oi, gente, ou se eu coloco aí, galera. O engraçado é que eu lembro que eu comecei a falar oi, gente, nos vídeos porque eu gostava. Porque eu falo muito gente, tipo, gente, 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 na vida real eu falo muito gente, assim, na vida real. Na vida eu falo muito gente, assim. E aí eu lembro que eu comecei a falar oi, gente, nos vídeos. E eu lembro que depois de um tempo, já que eu estava gravando, teve um vídeo que eu não falei e as pessoas começaram a comentar, assim. Ué, mas e oi, gente? Aí eu falei, é verdade, oi, gente, vai ser o meu bordão, né, que fala oi, gente. Então é isso, gente. Vamos ver como eu encerrava os vídeos. Espero que vocês tenham gostado dos meus 50 fatos que eu contei. É, desculpa de novo, viu, gente, pela demora. Eu sei que foi falha minha, mas é porque, gente, gravar vídeo dá muito trabalho, dá, tipo, muito detalhe, muito probleminha, muita coisa assim. Eu fiquei louca. Eu já sabia da dificuldade de ser youtuber. Gente, eu falava muito baixo, eu tô de cara. Se inscreve aí no canal, clique em gostei, blá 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 blá, essas coisas aí. Então tá, gente, beijos. Até mais, obrigada pela audiência, pela preferência, obrigada por tudo. Que isso? Agora vamos pro próximo. O título do vídeo é Quero Meus Cachos de Volta, hashtag voltando aos cachos. Que foi o primeiro vídeo sobre transição. Quando eu decidi passar pela transição, quando eu descobri o que era transição, eu falei, preciso falar disso. Vamos lá que a gente tem muita coisa pra conversar.
Sabe esse fundo do vídeo? Gente, deixa eu contar pra vocês as gambiarras que eu fazia. Eu peguei um cadarço de tênis, amarrei na janela do meu quarto e no meu guarda-roupa. Amarrei esse cadarço, então ele atravessava o meu quarto. Nesse cadarço, eu joguei esse lençol florido que vocês estão vendo pra dar esse efeito de papel de parede. E a minha iluminação era uma luminária de escritório. Sabe aquelas luminárias que entortam assim? Eu colocava ela pro rumo da minha cara. A minha câmera não tinha visor que virava, eu colocava um espelho atrás dela. E é isso aí, gente. Você não precisa ter tudo pra gravar vídeo. Você não precisa ter o melhor cenário, você não precisa ter a melhor câmera, você não precisa ter a melhor iluminação. O segredo é ter criatividade, tá? Aí no começo de 2010, quando eu tinha mais ou menos uns 11 anos, eu fui no salão e a moça do salão colocou na cabeça minha e da minha mãe que meu cabelo ia ficar ótimo com relaxamento. E essa é a história que muitas de vocês passam. Isso que eu tô falando é exatamente o que todo mundo passa. E eu acho que foi por isso que tantas meninas foram se identificando com o Voltando aos Cachos. Porque depois desse vídeo que as coisas foram acontecendo. E eu ficava assim, meu Deus, nunca imaginei que tantas pessoas se identificariam com a minha história, sabe? Que é uma coisa que muitas de nós passamos e às vezes a gente não sabe como resgatar a nossa autoestima de volta, sabe? E vocês podem ter certeza que vocês me ajudaram muito. Ai, meu Deus. Comenta aqui embaixo também, gente, dicas pra cabelos cacheados, técnicas que vocês sabem pra definir os cachos. Enfim, essas dicas e coisas aí pra cabelo cacheado. Pode comentar tudo aqui embaixo. Essas dicas e coisas aí pra cabelo cacheado. Se você também resolveu assumir seus cachos ou já está assumindo, compartilhe fotos com as hashtags Voltando aos Cachos e apenas ando no Instagram ou Facebook. Assim podemos ajudar e incentivar umas às outras, não é mesmo? E não importa se o seu cabelo é liso, cacheado, crespo, colorido, curto, comprido ou feito de chapinha. O que importa é você se sentir bem. Não ligue pros outros, porque os outros vão pensar a seu respeito. Agarre seu objetivo e siga em frente. Aí, o final do vídeo, nessa época, eu lembro que era essa tela. E, nossa, gente, ai, que emoção. Como eu falei pra vocês, é muito doido assistir isso, porque eu nunca imaginei que tudo isso aconteceria na minha vida, sabe? Eu só tenho que agradecer a cada um de vocês que me acompanham, seja a partir de agora, seja a partir dessa época, ou você que chegou aí agora, porque realmente, assim, vocês mudaram a minha vida. Eu recebo mensagem de vocês falando que se inspirou em mim, que algum vídeo me inspirou vocês, mas saibam que vocês são minhas maiores inspirações, assim. Desde essa época, tudo que vocês comentavam, toda a força que vocês me davam, e ver que vocês estavam mudando junto comigo, me inspirava muito, assim, tipo, me dava força pra continuar. E se não fosse o Apenas Ana e vocês, lógico, né, porque somos todos Apenas Ana, se não fosse isso, nada disso na minha vida estaria acontecendo. Vocês conseguem entender o que eu tô falando? Nem sei mais o que eu tô falando. Então, se vocês quiserem mais vídeos assim, me falem que eu posso gravar mais pra vocês, tá? Porque eu amei. E é bom pra gente ir relembrando, né? Eu amo relembrar coisas mais antigas. Mas é isso. Se você gostou, não esquece de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal e de ativar o sininho, porque tá tendo vídeo novo todo dia aqui no canal, então não perca de nada e meu olho está lacrimejando até agora. Muito obrigada por tudo, um beijo e tchau!